Felipe Franco, chega aí. Dessa vez tu aceita fazer uma luta nas regras do boxe. Novembro, no final de novembro. Então beleza, então eu aceito sua luta. Vou colocar sua camiseta aqui e vamos fazer o cara a cara. Vamos lá. Tamanho é documento na charada. Vamos ver. Thank you.